Opa. Johnny Heber abandonou a prova. Johnny Heber abandonou a prova. Foi mal, Salo. Nossa, o cabaco. Foi mal, Salo. Abre una retirada, es Johnny Herbert. Se está despegando del corte de detrás. O Heber abandonou. O carro escorrega na gente. Thank you.
Ele vai ficar macio, vai ficar vermelho. Não, 34 voltas até no final. Até a última volta vai ganhar. Segundo lugar? Puta merda, vai largar. Vai, Kirchmacher, já foi sobre ele. Ih, meu Deus, vai dar merda. Hamilton vai largar mesmo. Nossa, se a pole position vai perder. Se a pole position vai perder. Passam uns 15 segundos por delante, Michael Schumacher. Vamos lá, última volta. Vamos repetir. Vamos lá, se não vai perder. Vamos lá, se vai ganhar na última volta. Está despegando do corte de detrás. Última volta, é isso aí, última volta. É agora, vamos lá, quer dizer, Diniz, vamos lá, Beto Diniz.
Essa é a primeira vez que ele está vencedor no Grande Prêmio. É agora, simbora, simbora. É a última para ganhar. Ganha, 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 ganha. Vamos nessa. Ganha em primeiro lugar. Ganhou, ganha, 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 ganha. Ganhou, ganhou, ganhou. E ganhou! Boa, Pedro Paulo Diniz! Así pues, otra magnífica carrera que termina. El brasileño Pedro Diniz ha completado una gran actuación y ha conseguido un resultado totalmente merecido. Gracias por acompañarnos en la carrera de hoy y esperamos contar con ustedes en la próxima prueba. Desde Sepan, gracias por su compañía. Así termina una nueva temporada de grandes premios. Meu Deus, o Herbert lembrou de uma prova. Olha.